Manhã de domingo, amanhã já começa bastante agitada aqui na cidade de Bacabal e a nossa equipe de reportagem se encontra aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal. Iremos agora falar com o professor Jerry Aquino. Ele alega ser agredido verbalmente e fisicamente por um cidadão ali nas proximidades da sua residência na rua Teixeira de Freitas. Ele se encontra aqui no DP e vai fazer o boletim de ocorrência. Iremos agora falar com ele para obter maiores informações sobre essa agressão. Bom dia, meus amigos. Você é sabido por todos em Bacabal que eu não estou participando do pleito eleitoral, não sou candidato, justamente a pedido da minha família. A pedido da minha família, para cuidar da minha mãe. Minha mãe tem 91 anos de idade. E hoje, bem cedo, eu fui à casa da minha mãe, 7 horas da manhã, para acordá-la, dar banho nela, tomar café com ela. E na hora que eu cheguei lá na rua, eu fui comprar cuscuz lá no Luciano. Quando eu vou comprar cuscuz, lá vem um senhor de Manelzinho, que todos os anos ele vem me importunar. Todos os anos ele vem me importunar. E ele veio com uma garrafa de cachaça na mão. E eu, sabendo, o cumprimentei. Bom dia, Manel. Tudo bom? Tudo bom? O que é que tá havendo? Ele disse, não, porque você é ladrão, você faz parte desse roubo. E veio me agredir verbalmente. Eu pedi para ele me respeitar, porque eu o respeito. Eu tenho 50 anos de idade. Ninguém da minha família, muito menos eu, agrediu alguém ou sequer foi agredido, porque nós tratamos todos com educação, com muito respeito. E ele continuou essa agressão e ameaçando todo tempo vir para cima de mim, certo? Infelizmente, a gente tem que se defender, certo? Porque é inadmissível uma pessoa não respeitar a porta da minha mãe. Minha mãe tem 91 anos de idade. Dona Jacina é uma mulher respeitada em Bacabal. Ela não tem 60, 70, 80, ela tem 91 anos. E o cara veio. O cara não tem nem o que fazer, não faz nada na vida, além de importunar as pessoas. E todo mundo me conhece em Bacabal como um bom professor, um bom pai de família, certo? Amigo de todo, de situação, de oposição, não tenho nada contra ninguém. Mas é inadmissível, eu estou aqui na delegacia para registrar um boletim circunstancial dessa situação, porque está insuportável, eu não aguento mais. A porta da minha mãe, eu não quero, pode acontecer algo pior, porque a minha mãe tem 91 anos de idade. Certo? A minha filha está de resguardo, eu não tenho problema com ninguém em Bacabal, toda a imprensa me conhece, todos, por onde eu passo na minha vida aqui em Bacabal, no âmbito político, em qualquer lugar, eu tive alunos e tenho respeito de todos. Eu não admito que isso aconteça. Eu estou muito constrangido, triste com essa situação, é inadmissível, certo? Até então, eu nunca tive problema com ninguém na minha vida. Eu nunca imaginei que ao longo dos 50 anos eu fosse passar por essa situação. Professor, o senhor foi cumprimentar esse rapaz aí e ele foi logo lhe ofendendo. E até chegou a lhe agredir fisicamente, lhe empurrando aí, né? Foi isso que aconteceu. O senhor educadamente e ele acabou chegando dessa forma agressiva e grosseira contra o senhor, né? Que é um homem que Bacabal sabe que é um homem de bem. Não é isso, professor? Exatamente, André. Justamente isso que aconteceu. Eu o cumprimentei, dei bom dia, ô Manel, como vai, tudo bom? O que que tá havendo? Porque você viu, interessante, tá aqui, ó. Hoje eu estava dormindo, eu nem havia visto, olhei nesse instante aqui. Ele mandou um áudio para mim, filmando as paredes, as quais eu fiz uma... A parede das minhas casas, da casa da minha mãe, de uma casa que eu tenho de aluguel, onde moram inquilinos meus, ele importunando 6 horas da manhã, xingando, certo? E citando o meu nome. E ele mandou para mim. Mandou do celular da Maninha. Maninha que me viu nascer, que me pegou no braço. Eu peguei a filha dela no braço. Todo mundo conhece o nosso respeito. Nós, é uma extensão da nossa família. Nós nos temos como irmãos. Aí depois que chegou esse cidadão lá na rua, que não respeita ninguém... Isso tudo aconteceu ali na Teixeira de Freitas, né? Na rua Teixeira de Freitas. Exatamente. Hoje em plena 7 horas da manhã, no máximo. Certo? Inadmissível. Um fato assim... Quem toma conta da minha mãe, quem mora com ela, assim, para dar as medicações, para fazer comida, é um primo meu, ele é um ancião, ele tem mais de 60 anos de idade. E ninguém foi respeitado. Esse rapaz, ele tem problema, ele já apanhou por onde ele passou, já tem matérias dele dizendo que foi ameaçado de morte. Ele não respeita ninguém e tem que ter um basta, tem que ter um limite. A família dele toma providência, a segurança, as autoridades tomem providência para que uma pessoa de bem não venha a se defendendo, comprometer sua vida, sua segurança, sua liberdade. E professor, esse cidadão, ele é vizinho da sua mãe, mora por lá ou não? Não, esse rapaz, ele veio do inferno. Ele não mora na Teixeira de Freitas. Ele mora na zona rural.
Nem a família dele admite a postura que ele toma para com as pessoas. A família dele tem vergonha dele. Eu, particularmente, não tenho nada contra ele. Não quero a inimizade dele, imprensa de Bacabal, porque eu não tenho inimigo nenhum em Bacabal. Nenhum em Bacabal. Não vai aparecer ninguém que esteja ouvindo essa coletiva que venha dizer, algum dia o professor Jerry triscou a mão em alguém, enrolou alguém, deu calote em alguém, mentiu para alguém. Não vai aparecer isso aí. Então eu não admito. Eu não admito que a minha liberdade, eu tenho que transitar. Tudo bem. Existe a democracia, existe a livre manifestação que eu defendo. Mas uma agressão verbal, uma agressão física, a pessoa partir para cima de mim. Professor, só ratificando aqui. Você falou no princípio que ele partiu para cima de você alegando que você faz parte de um roubo. Em algum momento, ele citou o nome de algum candidato? Não citou o nome de algum candidato. Isso que eu faço parte de um grupo que rouba o dinheiro público e tudo. E disse que eu era ladrão, certo? E eu vou registrar essa ocorrência porque eu vou processá-lo, certo? Tem meios para isso e tudo na minha vida é resolvido legalmente. E é inadmissível. A pessoa para... Estive secretário de cultura, estive secretário de emprego e renda, adjunto de educação. Eu nunca juntei nem o que caiu do chão. Eu ando de cabeça erguida em Bacabal, certo? Eu acho que não só eu, mas qualquer pessoa não merece sofrer aquilo que eu sofri, certo? Eu tenho certeza que nenhum grupo político de Bacabal admite uma pessoa daquela norteando suas áreas para estar agredindo as pessoas verbalmente. Bacabal não é disso. Bacabal não é de violência, Bacabal não é de confusão. Bacabal é uma cidade pacata, ordeira. Verdade. A rua Teixeira de Freitas me viu nascer e crescer. Eu ando em todas as casas. Eu posso dizer que se eu quiser, eu tomo café, almoço e janto em qualquer casa dali. Assim como as pessoas lá na casa da mamãe e lá em casa. Todo mundo gosta de mim de Janaia aqui em Bacabal. É inadmissível. Professor, inadmissível, eu não admito. O senhor acredita que tudo isso é por conta de questão política, esse homem chegar e ofender e ir para cima do senhor, tentar lhe agredir na manhã desse domingo? Tudo tem a ver por conta de política, na sua opinião? Sim, na minha opinião, sim. Porque ele defende um grupo político, mas ele achou uma pessoa muito pequena. Eu sou muito pequeno para a pessoa vir atacar. Procura os grandes. Vai atrás de quem está disputando a eleição, vai atrás deles lá. Eu não. Eu nunca agredi ninguém. Quando eu fui candidato, que eu me candidatei, eu comecei e terminei minha política limpo. Todo mundo em Bacabal gosta de mim, certo? Então eu não admito essa questão política. A pessoa querer tirar uma casquinha em cima de mim. E lá para a porta da casa da minha mãe, ele pode pisar no qualquer quadrado de Bacabal, mas não pisa na porta da minha mãe, que ela tem 91 anos de idade. Enquanto ela for viva, certo? Lá eu sou, ela é a rainha. Eu não admito isso. Ele tem que respeitar. Eu não admito nem que ele passe na porta, certo? Porque se ele vier agredir a gente, infelizmente, nós temos um histórico de mansidão em Bacabal, certo? Somos cristãos, graças a Deus. Todo mundo gosta da gente, inclusive ele, não tem nada contra mim. É justamente por isso que eu afirmo que é questão política. É uma questão política. O que é que ele tem contra mim? Estava visivelmente alcoolizado? Não, ele ainda não estava alcoolizado. Ele não estava alcoolizado. Ele comprou uma garrafa de cachaça para começar a beber e começar a agredir os outros. Esse é o histórico dele. É conhecido como Manuel do Brejinho. Ele. Exatamente, esse rapaz aí. Até conversei com alguém ligado à família dele para que tome providência, porque a família dele sofre com o comportamento dele. Professor, agora só para encerrar o assunto, como é para você hoje, um cidadão de bem, educador da cidade de Bacabal, já contribuiu para inúmeros jovens crescer na vida através da educação, ultimamente foi secretário de cultura, ser chamado de ladrão. E como é que você vê essa questão da violência esses dias que antecedem o pleito político eleitoral? Fábio, você usou um termo interessante. Eu vejo é a questão da violência política, que a motivação dele foi política, não foi uma motivação pessoal, que o Manel não tem nada contra mim, certo? E eu tenho certeza, como eu disse, nenhuma autoridade política de Bacabal admite um comportamento daquele, porque toda a população de Bacabal, tanto a zona urbana quanto a zona rural, conhece a nossa vida. Hoje à noite eu ia para um comício lá do Brejinho, já não vou, quer dizer, eu estou cerceado do meu trânsito justamente por conta de uma perseguição, de uma agressão. Eu não admito isso aí, é triste. E minha família não está sabendo. Eu nunca na minha vida vim à delegacia resolver uma questão dessa, porque eu nunca tive problema com ninguém. Eu chego aqui na delegacia, encontro alunos, eu chego no mercado, no fórum, na delegacia, no banco, nos hospitais, eu encontro alunos, na imprensa eu encontro alunos, meus alunos queridos. E a gente ser atacado dessa forma é inadmissível. Eu não disputei,
eleição a pedido da minha família. Quer dizer, eu fui bem cedo hoje tomar café com a minha mãe, fui dar banho nela, esse é o meu procedimento. Todos os vizinhos da Teixeira de Freitas sabem que eu cuido muito bem da minha mãe. Eu cuido muito bem. Enquanto ela for viva, ela vai ser bem cuidada. Eu não admito nem barulho na porta da casa dela. E nem na porta da casa de idoso nenhum. Todos temos que ser respeitados. Eu quero agradecer a presença da imprensa por esse apoio, viu? Não se trata de um termo circunstancial da minha parte político, mas pessoal, por conta de se tratar da porta da casa da minha mãe. E eu fui agredido verbalmente, fisicamente, certo? Tive que me defender. E é isso. Eu agradeço a presença de vocês, eu agradeço o apoio. Estou aguardando o delegado chegar para eu registrar um boletim de ocorrência, porque eu não vou deixar barato. Eu nunca passei por isso na minha vida. Eu estou constrangido.